Se o princípio básico de quem ocupa um cargo eletivo é representar o seu eleitorado, o senador Jorge Cajuru pode ser qualificado como exemplar. Escolhido por 1.557.415 brasileiros, em 6 meses de mandato ele se tornou, no Congresso Nacional, o principal representante de Goiás e dos goianos. Cajuru é o senador de Goiás com mais proposições, 45 no total, incluídos 20 projetos de lei e 2 propostas de emendas à Constituição. Destaque para a PEC do Fundeb, que torna permanente o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação. De acordo com a Constituição, a vigência do fundo se encerra em 2020. Caso aprovada a PEC, a continuidade do Fundeb, que transfere recursos da União para os estados e os municípios investirem na educação básica, significará benefícios para 63 milhões e 600 mil alunos da pré-escola, do ensino fundamental e do ensino médio em todo o Brasil. Em Goiás, serão beneficiados 502.166 alunos da rede estadual. Considerando que legislação que embasa o Fundeb expira em 31 de dezembro de 2020, resolvi em minha proposta inseri-lo no próprio corpo da Constituição, deixando a sua condição de disposição transitória, reforçamos como legisladores que olham para o papel da educação em nosso país a sua função de redistribuição e solidariedade entre os entes federados, a fim de minorar a desigualdade e as desigualdades. O que, no caso de educação e da educação, significa propiciar ensino e educação de qualidade para todos. Um dos projetos de impacto apresentados por Jorge Cajuru é o que altera a tabela do imposto de renda para isentar quem ganha até 4 salários mínimos, R$ 3.999, e taxar com novas alíquotas quem recebe de 40 a 60 e mais de 60 salários mínimos. Hoje existem 4 alíquotas e a maior, 27,5%, incide sobre quem ganha mais de R$ 4.664. Menos de 5 salários mínimos. Pelo projeto, a cobrança do imposto começaria só a partir de quem ganha de 4 a 7 salários, alíquota de 7,5%. Para ganhos de 7 a 10 salários, taxação de 15%. E de 10 a 15 salários mínimos, 22,5%. De 15 a 40 salários mínimos, 27,5%. Pelo projeto, seriam criadas 2 novas alíquotas. A taxação de 35% incidiria sobre os ganhos de 40 a 60 salários mínimos. E quem ganha mais de 60 salários mínimos, R$ 59.880, seria taxado em 40%. O ônus dessas 2 novas faixas de tributação recairia sobre apenas 2,73% dos contribuintes, de acordo com cálculos da Associação Nacional dos Auditores Fiscais da Receita Federal. Essas simples medidas, segundo estudos realizados pela ANFIP, elevarão, preste atenção, pátria amada, a arrecadação oriunda do imposto de renda em 160 bilhões de reais anuais. Em 10 anos, seriam arrecadados 1 trilhão e 600 milhões de reais com a pura e simples extinção de um privilégio que beneficia os 2,73% mais ricos da população. Privilégio esse que não existe em nenhum país digno de respeito deste planeta.
A arrecadação com essa medida justa seria 60% mais do que 1 trilhão alardeado como economia a ser obtida com a reforma da Previdência. Outro projeto de lei com relevância social apresentado pelo senador Cajuru é o que estabelece a realização na rede pública de saúde do teste do pezinho ampliado para facilitar a descoberta precoce de doenças congênitas. Gotinhas de sangue são coletadas no calcanhar do bebê 48 horas depois do nascimento. O teste permite diagnosticar e impedir o desenvolvimento de doenças genéticas ou metabólicas que podem levar à deficiência intelectual ou causar outros prejuízos à qualidade de vida. Algumas das doenças podem levar a óbito, caso não diagnosticadas. O Sistema Único de Saúde oferece acesso gratuito ao tratamento de 6 doenças diagnosticáveis por meio do exame. O teste do pezinho ampliado permite a identificação de mais de 50 doenças, ou seja, o projeto de Cajuru amplia exponencialmente a proteção dos recém-nascidos brasileiros. Uma proposta em defesa da vida. São inúmeras as crianças que ainda padecem de quadros clínicos graves em decorrência de enfermidades que, se diagnosticadas e tratadas precocemente, presidente, poderiam ter evolução clínica favorável. É preciso ampliar o rol de testes hoje preconizados pelo PNTN. Ministro da Saúde sensível, Mandetta, concorda. A primeira dama, Michele Bolsonaro, concorda totalmente. Os levei para conhecimento deste caso. E dessa forma, será possível diagnosticar tempestivamente uma ampla variedade de enfermidades congênitas e tratá-las de forma rápida, possibilitando a cura ou pelo menos o controle da progressão da doença. O meio ambiente é outro tema de preocupação do senador Cajuru, que apresentou o projeto com o objetivo de ampliar a preservação do cerrado, redefinindo em 35% o percentual da reserva legal, limitada a 20% pelo novo Código Florestal. Um dos ecossistemas mais preciosos do mundo, que comporta 5% da biodiversidade do planeta, o cerrado apresenta necessidades urgentes de ações de conservação. Como diz Cajuru, defender o cerrado para assegurar a preservação de importantes bacias hidrográficas, como a bacia do Rio Araguaia. O desmatamento no cerrado provoca, além da degradação das fontes hídricas da região, a destruição do habitat, que compromete a sobrevivência de milhares de espécies, muitas delas endêmicas, isto é, que só se reproduzem ali e em nenhum outro lugar do planeta. Além da destruição da biodiversidade, estão sendo prejudicadas as possibilidades de uso sustentável de recursos, como plantas medicinais e espécies frutíferas, que são abundantes no Cerrado. O senador Jorge Cajuru foi decisivo na aprovação do projeto que institui a Política Nacional de Prevenção do Diabetes e de Assistência à Pessoa Diabética. Ele negociou pessoalmente com o ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, a supressão, por completo, de 2 incisos e parcial de 1/3, o que eliminou resistências do governo à aprovação do projeto no Senado. Falta agora a aprovação na Câmara para que seja completa a satisfação do senador Cajuru, que, ainda vereador em Goiânia, foi o responsável pela criação do primeiro centro de atendimento ao diabético no estado de Goiás. Que participar desta votação para a instituição de uma política nacional de prevenção de diabetes e assistência integral da pessoa diabética é para mim um motivo de orgulho, em nome de uma merendeira de grupo escolar, Dona Zezé, que me criou com um salário mínimo de forma digna e que tem o seu nome no Centro Diabético de Goiás, criado por mim. Quando tal política
virar lei, não terei nenhuma dúvida em dizer que esse dia será o mais feliz de minha vida, sem nenhuma dúvida. Agradecidíssimo. Quero dizer que muitas pessoas passam por essa casa, exercem muitos mandatos e não justificam sua passagem. Nada condenando, mas observando que Vossa Excelência, se nada fizer depois desse projeto, fez um grande projeto, prestou um grande serviço à população e mostra nessa casa a que veio. Então quero parabenizar, dizer em nome da bancada feminina que nós mulheres, além do serviço que presta o seu projeto a toda a população, nós mulheres somos gratas pela sua iniciativa. Parabéns, parabéns. Ao falar sobre o abandono da CPI de Brumadinho por seus integrantes, a revista Época destacou que apenas uma das reuniões teve presença de todos os integrantes e constatou que, abre aspas, os únicos com 100% de presença foram os senadores Jorge Cajuru e o relator Carlos Viana, fecha aspas. Se merece destaque, é preciso deixar claro que a assiduidade do senador Cajuru na CPI de Brumadinho não significou exceção. Como regra, o parlamentar goiano sempre fez questão de comparecer às reuniões das diversas comissões, às reuniões de líderes e às sessões plenárias. Sessão não deliberativa, há oradores inscritos. E o primeiro orador inscrito, nosso sempre presente senador Jorge Cajuru. Brasileiros e brasileiras, minhas únicas vossas excelências, nossos únicos patrões, seu empregado público Jorge Cajuru sobe a essa tribuna. Mais do que os 100% de presença, o senador Cajuru deixou marcas na CPI de Brumadinho pela sua efetividade e contundência. Foi implacável com diretores, gerentes e funcionários da Vale. Desculpe a sinceridade minha, eu sou assim. Aliás, o meu apelido é dado pelo Datena, é super sincero. Eu acho que, se eu fosse parente seu, eu lhe aconselharia, já que o senhor falou que está sem palavras, está passando mal, não está bem, e eu acredito nisso, evidente, vejo o seu lado de ser humano, mas se eu fosse parente do senhor, eu daria um conselho para o senhor. Van Gogh não cortou a orelha antes de morrer? Corte a sua língua, porque quanto mais o senhor fala, mais o senhor incrimina. O senhor é um homem glacial por natureza ou o senhor é um homem zânio? Porque eu, se um dia estiver numa CPI e alguém me chamar de criminoso, eu não sei qual seria a minha reação. O senhor foi chamado de criminoso aqui por um colega. Ele disse o que a maioria do povo gostaria de dizer, o povo brasileiro. Na cadeia o senhor chorou? Todos os dias. Todos os dias? Hã? Todos os dias. E quando chorava, o senhor tinha vontade de fazer o quê? O cara, desculpa. Não, eu sou o cara. O sentimento é muito complicado. Você vai do desespero ao a vontade de sair logo e querer resolver, né? Então, até hoje a gente, que eu estou passando. Comigo é assim. Se você é frio comigo, eu sou frio com ele também. É quente, eu sou quente também, né? Por exemplo, o senhor Joaquim informou aqui que está afastado da empresa. Mas o senhor recebe salário da empresa Vale, não recebe? Sim, recebo meus direitos trabalhistas. Olha, recebe o salário dele, mas está afastado. Exemplo, seu advogado, é a Vale quem paga? É praxe da empresa. É praxe, né? Que cabe aquela frase do Milor Fernandes, no caso desses homens da Vale. O dinheiro compra o cão, o canil e o abanar do rabo. Gostou da frase? O dinheiro compra o cão, o canil e o abanar do rabo. E paga advogado para eles, afastam e pagam seus salários. Como que eles vão falar aqui? Com sua firmeza, o senador goiano fez com que um funcionário da Vale deixasse claro que toda a direção da empresa sabia dos riscos que atingiam a barragem da mina Córrego do Feijão. Os diretores foram comunicados de que a barragem 1 requeria mais investigação e monitoramento de campo.
Cajuru ainda mudou o desfecho da CPI de Brumadinho. Ao final, a Comissão Parlamentar de Inquérito aprovou o indiciamento de 14 pessoas envolvidas no rompimento da barragem da Vale, em Brumadinho, que deixou 248 mortos e 22 desaparecidos. Mas o relatório previa o indiciamento por homicídio culposo, sem a intenção de matar. Contudo, o senador Cajuru apresentou voto em separado, aprovado pela maioria dos senadores presentes, para recomendar a tese de crime doloso. Eu não posso deixar de apresentar esse voto meu em separado, em que eu peço homicídio doloso. Repito, porque eu sonho ver muita gente da Assassina Vale na cadeia, mofando na cadeia por causa deste crime. No próximo programa, Cajuru, senador de gasto zero, e o reconhecimento dos colegas.